it broke. You said you would come back, then just close the door. Now I spend my days thinking that you. Enquanto eu me arrumo aqui pra ir trabalhar, vou conversar com vocês e falar um pouco sobre o vídeo, né? Porque eu estou gravando esse vídeo. Aí esse cabelo, essa linda maravilhosa. Eu quis gravar esse vídeo pra começar um desafio de 30 dias. Eu vou seguir essa mesma rotina por 30 dias. E vou vir gravando, tipo assim, conforme eu for gravando. Ou eu vou comentando com vocês lá no Instagram também, o que eu estou achando dessa minha nova rotina, né? Eu vi esse vídeo, esse tipo de vídeo, no canal da Mava. Vou deixar ela bem aqui, a fotinho dela. Que é 30 dias, é um projeto de 30 dias que você vai comer bem, fazer skincare todo dia, ter o autocuidado com você, né? Ir pra academia, ler, estudar. E acho que é isso. E beber água. Uns 2 litros de água por dia. Eu quis fazer esse desafio, mas eu vou fazer um pouco diferente, porque minha rotina é diferente da dela. Vou contar um pouco do desafio pra mim. Vou ler todos os dias, como eu sempre li. Acho que já é um hábito meu já. Vou ler todos os dias. Eu vou manter ativa, tipo assim, nas redes sociais. Às vezes, mesmo que não apareça eu, Larissa, lá, eu vou tentar postar algo, tipo, alguma coisa. Tipo, um reel, sei lá, alguma coisa lá. Ficar postando nas minhas redes sociais. Conteúdos, né, também sempre tá gravando, tipo, tem alguns já gravados, só falta ficar postando, que é o que falta mesmo, né, e eu criar de postar, porque eu gravo e não posto. Então acho que seria isso, cuidar da minha pele. Eu não tenho esse hábito de cuidar tanto da minha pele, tipo assim, eu passo um creme, tipo, um cremezinho já é, mas eu não tenho costume de ficar lavando, tipo, passar um, além do creme, quando tomo banho, aí passar mais alguma coisa, eu não passo. Tipo, é só isso. Me arrumar, sempre me arrumar. Porque, tipo, eu tô numa fase muito ruim da minha vida que nada tá bom, sabe? Sentindo feio, meu cabelo que o meu corpo não tá legal, que eu queria estar fazendo outras coisas e não estou. Então, e eu sinto quando eu estou desarrumada, é onde que eu fico mais, tipo, deprê, sabe? Eu fico mais triste, me sentindo feio. Então, tipo, agora todos os dias eu vou tentar me arrumar, porque às vezes eu também não quero, né? Não vou ficar forçando também, né? Me arrumar todos os dias, passar uma maquiagemzinha, pôr um look bonitinho pra me sentir bonita, né? E pra não me sentir tão feia, né? E o outro negócio do meu desafio é tentar não reclamar. Tipo assim, além de reclamar de mim mesma, eu tenho um leve costume de reclamar de tudo. Tipo, de tudo, de tudo. Tipo, ai, porque fulano fez isso comigo? Ai, é porque... ai, porque minha vida não dá certo. Ai, porque as coisas pra mim não dá certo. Então, tipo, essas coisas tudo atrai, né? De tudo que a gente fala atrai. Então, vou parar de reclamar. Vou tentar não reclamar, ou ficar, tipo, sem reclamar. Reclama das coisas ou dos outros, o que você pensa de você. Tipo, pra mim, eu acho que é assim, né? Eu acho não, eu tenho certeza. Porque o que, que a gente fala muito dos outros é o que reflete na gente, sabe? Então, eu vou começar a parar de reclamar dos outros e de mim e tentar entender o porquê que eu penso assim, o porquê isso tá me deixando desse jeito. E tudo que eu for falar, pensar antes de falar,
pra ver se, tipo, aquilo faz sentido antes de sair da minha boca, sabe? Então, a bonita aqui tem agora nutricionista, gente. Eu tenho nutricionista. É, comecei a comer bonitinho hoje. Vocês viram aí, eu montei todos os meus pãozinhos integrais pra comer durante o dia. Fiz minha comidinha também. Então, tipo, uma parte da minha vida já tá resolvida. Eu não fui pra academia, mas treinei em casa. Fiz agachamento e abdominais. Porque eu sempre vou com a minha prima e minha prima não foi hoje. Então, eu só fiz em casa sozinho e esqueci de gravar pra vocês. E agora estou aqui me arrumando. Já lavei o rosto, já tomei banho. Passei agora uma maquiagemzinha só pra tirar a cara de sono. E pra mim isso aqui já ajuda bastante, já tirar a minha cara de morta, né? Então, pra mim isso aqui já ajuda bastante. Vou terminar de me arrumar e já volto. Já estou arrumada. Tá um solzão assim lá fora, mas tá um vento muito gelado. Eu tô com um pouco de frio. Mas eu sei que eu saí lá fora, vai estar calor. Gente, até que eu tô me sentindo bonita, ó. Arrumadinha. Eu não tô podendo passar muita coisa no meu cabelo, porque vocês sabem que meu cabelo teve corte químico. E ele ainda tá caindo. Então, tipo, se eu passar alguma coisa no cabelo, algum chapinha ou algum secar ele, ele cai. Então, tipo, tô vivendo ele assim, ó. Eu não penteei ele, mas quando eu chegar em casa à noite eu penteio, passo uns cremes pra cuidar dele. E é isso. Agora eu vou comer um lanchinho que eu preparei. Que eu fiz de manhã achando que ia pra academia, pra comer depois da academia. Então eu vou comê-lo agora porque pra não estragar, né? Já escovei os dentes, já lavei o rosto. E agora vou passar um creme no rosto e hidratar o cabelo. Eu vou tentar colocar o celular em algum canto, mas ele tá descarregando. Então eu não sei se eu vou conseguir gravar alguma coisa. Mas bora lá, né? Tá esse produtinho aqui que eu comprei, que é um creme facial purificante. Ele é La Belle Paris. Ele tem protetor solar. Ele é assim, mas ele também hidrata a pele. Então é tipo os dois em um só. Eu aplico toda vez antes de dormir, porque eu aplico o outro de manhã e esse na hora de dormir. Mas eu sou tão preguiçosa que eu aplico, tipo assim, eu não lavo o rosto, sabe? Esfrego com sabão de rosto e tal. Eu não passo, só passo demaquilante e passo isso aqui. Preguiçosa, né, gente? Eu tenho produto pra lavar o rosto quando eu chego em casa, mas eu não uso. Eu simplesmente pego demaquilante, que é mais fácil, e passo no rosto. Mesmo se eu for tomar banho quando eu chego, eu também não passo. Tipo, eu pego e passo sabonete de corpo no rosto. E é preguiça, tá? Sei disso. Então, vou melhorar. Lavei hoje o rosto. Quando eu cheguei, amanhã eu vou fazer a mesma coisa. Agora eu vou passar um creme no meu cabelo. Ele tá muito seco. Muito seco. Muito quebrado. Ele tá quebrando com muita facilidade. Ele tá caindo bastante. Eu troquei meu shampoo, porque eu vi que tinha que comprar shampoo que tenha muita queratina, usar produtos que tenha queratina. Mas ainda não tá funcionando. Então eu vou continuar fazendo as coisas que eu já estava fazendo. Cuidando dele todas as noites, pra ver se melhora. E depois eu vou mais à frente, quando eu for no salão,
Vou ver se eu corto o cabelo. Não curto, porque eu não gosto de cabelo curto. E só uns 2 dedinhos. Eu queria fazer um corte legal, sabe? Mas agora, no momento, eu não posso usar escova. E eu queria fazer aquele corte que é encamado, sabe? Pra usar, tipo, com as ondas, né? Tipo, pra fora assim, sabe? Vou deixar a foto do corte aí que eu queria fazer. Mas, quando eu fui fazer esse corte, eu não tinha uma escova pra coisar o cabelo. Eu não finalizava o cabelo. Aí a minha cabeleireira pegou e falou assim que não ia cortar meu cabelo assim, porque ia parecer que tinha corte químico. Então, agora você vai poder fazer esse corte, porque ele literalmente está com corte químico no topo da minha cabeça. Então você realmente agora vai poder fazer pra disfarçar meu corte químico. Então, vou ter que cortar o cabelo e vou poder finalizar ele com a escova, porque agora eu tenho a escova. Só não estou usando a escova porque meu cabelo tá do estado que ele está. Vou usar essa pomada aqui da Novex, que ela recarga noturna. Ela tem lavanda e camomila. E eu passo, tipo, toda vez na semana um pouco dela pra dar um jeito nesse cabelo. E dá, viu, gente? Tipo assim, no outro dia meu cabelo tá bonito. Porque geralmente no outro dia, se eu não aplico nada, ele fica muito feio. Aí quando eu passo, tipo, no outro dia pelo menos tá bonito. Então, pessoas, hoje o que eu fiz hoje? Eu trabalhei, né? Então eu não gravei muito pra vocês o que eu fiz no trabalho. Eu ia gravar, mas acabei esquecendo e não gravei. Mas eu comi muito bem, porque, como eu disse pra vocês, eu estou fazendo dieta e eu tô comendo muito bem, tipo, muito bem mesmo. E hoje eu segui ela direitinho, direitinho à risca, não comi nada afora, tipo, nada, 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 comi tudo certinho. Só não fui pra academia, mas eu fiz exercício em casa. Não fiz do jeito que eu queria, fiquei em casa da preguiça mesmo. Depois fui pra academia e fazer os exercícios na academia. Eu não bebi tanta água quanto eu deveria. Tipo, eu bebi 2 garrafinhas minhas do Eduard. E eu tenho que beber, tipo, 4 dela no dia pra dar os litros certinho. Eu abaixei o livro do Kindle no Kindle, que é as 16 luas. Eu tenho ele, o livro na mão mesmo, mas eu quis abaixar o Kindle porque eu não tô gostando do livro. Então, pra acabar logo o livro, abaixei no Kindle. Só que ele tá começando a ficar interessante. Então, eu julguei muito antes de chegar no meio do livro, que eu já tava achando muito parado, sabe? E o que mais que eu fiz hoje? Eu postei no Instagram, apareci nos stories. Eu não postei nas outras redes sociais, porque também não é o dia de eu ficar postando, porque eu não posso com muita frequência, porque eu não tenho tanto tempo de criar vários conteúdos, né? Eu preciso só editar, porque eu tenho alguns já gravados aqui no meu celular. E eu preciso editar pra postar os vídeos, né? Então eu já vou começar a fazer isso amanhã. Lembrar de fazer, né? Porque eu esqueço que eu tenho que fazer as coisas. Mesmo notando no caderno, notando no celular, eu esqueço das coisas que eu tenho que fazer. E agora eu vou deitar um pouco. Deitar não, né? Eu vou deitar e vou dormir. E amanhã eu gravo mais um pouco pra vocês. Pra ficar um vídeo grande e não ficar pequeno. Então, até amanhã. Da minha rotina, eu vou pra academia, tá? Já comi, tô bem cheia, comi minha comida saudável. O legal da minha dieta é que eu posso comer um pão francês, e eu amo pão francês.
Isso pra mim é tudo, pra minha carreira. E agora eu vou me trocar pra ir pra academia, porque eu saio pra ir pra academia 10 horas. E já é 9h30. Então eu vou me arrumar, pentear esse cabelo e ó, embora. Mas eu também ainda tenho que arrumar minha bolsa, então eu vou arrumar com vocês. Então, hoje já acordei, ó. Eu já tomei água. 2 copos de água, aqueles copos grandão com água. É, já me alimentei. Já arrumei a casa. Eu vou ir treinar agora. Aí depois, quando sair do treino, eu como. E vou ler. Gente, até que tá funcionando. Eu disse pra vocês que ler o Kindle tá funcionando, né? E li bastante página ontem, achei. Foi muito mais rápido do que eu ler no livro. Porque eu leio, tipo, no Kindle e eu só mudo as páginas pra onde que eu parei. E deu bastante página, fiquei chocada. E é isso. Vou me trocar. É, peguei o meu look de academia de hoje. É esse short. Que eu ia usar ontem na academia e não usei. Esse top, que é da Shein, que põe esses bustos assim, tá? Vou pôr isso aqui. Eu coloco uma blusa assim pra ficar mais confortável, porque eu não sou. Essa blusa vai esquentar muito, porque além de ser preta, é de algodão. Gente, treinar com blusa de manga, camisa de manga assim, é muito ruim, muito ruim. Tipo, você soa muito. Mas é o que temos pra hoje. Eu ainda fiz um charme pra ninguém aqui atrás. E é isso. Quando eu chegar, eu vou começar a editar esse vídeo e outros vídeos que eu tenho gravado, que é pro Instagram. Então eu vou gravar, gente. Olha meu cabelo que caiu. Ai, gente, eu falei que não ia reclamar. Não tô reclamando. E é isso. Bora! Bebendo bastante água, cuidando da minha pele, cuidando do meu cabelo, estou lendo todos os dias e postando todos os dias nas minhas redes sociais.
E é isso, eu vou finalizar esse vídeo aqui para não ficar tão grande. E conforme for passando o tempo, eu vou gravando para vocês mais a minha rotina do projeto de 30 dias, tá bom? E é isso, um beijo, inscreva no canal, comenta aqui embaixo o que vocês acharam do vídeo e até a próxima. Tchau!